Hoje, o Hora da Notícia vai te levar para uma matéria muito especial. Para isto, nós viemos até o 8º subgrupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Cianorte para mostrar como é o bastidor do trabalho do pessoal por aqui. Para isto, o Tenente Warison foi o nosso guia que nos explicou e também nos mostrou como é feito o atendimento desde o COBOM, também a preparação do pessoal e o deslocamento até a ocorrência. Pela manhã, após a troca de turno, a equipe faz o juramento à bandeira, logo em seguida sobe para o café da manhã e segue para o pátio a fim de verificar viaturas e equipamentos para que o material esteja pronto e preparado para atender às ocorrências que chegam pelo COBOM. O COBOM é como se fosse o nosso cérebro aqui no quartel, né? Então tudo que entra pelo COBOM é triado, é processado lá pela central, e aí é despachado a viatura que atende melhor aquela ocorrência. Então, se for uma ocorrência de incêndio, a gente despacha o nosso caminhão. Se for uma ocorrência que tenha vítimas, a gente despacha as duas viaturas. Se for uma ocorrência que só tem uma vítima lá, por exemplo, de queda de moto, aí a gente despacha apenas a ambulância, e cada viatura consegue fazer o atendimento da melhor maneira que for necessário. A equipe de serviço que sai no dia anterior, ela procura deixar tudo o mais organizado possível para que, caso aconteça uma ocorrência na passagem de serviço, a equipe que entra já consiga atender de forma imediata. Claro que às vezes fica alguma coisa para trás, mas a ideia é sempre deixar tudo organizado e pronto para o próximo serviço. Aqui a equipe só está verificando se ficou mesmo realmente tudo pronto, se tem alguma pendência, mas se tiver alguma ocorrência agora, todo mundo coloca tudo no caminhão novamente, de maneira organizada, recebe o que é a ocorrência, recebe o endereço, se equipa e aí desloca para a ocorrência. Às vezes acaba até parecendo que a gente está demorando para mandar o recurso, mas a gente precisa de uma série de informações ali para poder mandar o recurso certo e o recurso mais rápido possível. Então, em geral, a gente precisa do que aconteceu, aonde aconteceu, quantas pessoas são e qual é o estado dessas pessoas que estão no local, né? Às vezes não tem pessoas, mas, por exemplo, é um incêndio. Ah, qual é a cor da fumaça que você está vendo? Às vezes é uma fumaça branca, uma fumaça mais menos densa, né? Às vezes é só uma pessoa que está colocando fogo ali numa folhagem perto de casa. Mas se é uma fumaça um pouquinho mais escura, mais densa, a gente sabe que daí é um material que realmente está queimando, está saindo dentro de uma casa que não tem ninguém, é algo que chama mais a nossa atenção. A nossa equipe de reportagem embarcou em um caminhão ABTR para poder acompanhar como que é o deslocamento e também a dificuldade que as equipes enfrentam durante o deslocamento até o ponto da ocorrência. Já a bordo do ABTR, nossa equipe acompanhou uma simulação de deslocamento do quartel dos bombeiros até a UPA, onde havia um acionamento de auto e moto passando pelas principais e mais movimentadas avenidas da cidade em um horário mais tranquilo. Em um sinaleiro, vimos de perto o desafio que a equipe passa para abrir caminho e atravessar com segurança, com a agilidade e experiência do sargento Moreira na condução do caminhão, conseguiu ir costurando por entre os veículos, seguido pelas demais viaturas. Saímos em comboio com a BTR abrindo caminho, seguido pela autoambulância e um veículo de apoio. Tenente Warison nos explicou o porquê deste procedimento e reforçou a importância dos condutores estarem atentos e vigilantes ao escutarem os sinais sonoros emitidos pelas viaturas. Exatamente, a gente sempre procura estar com os sinais sonoros e luminosos ligados, né? E orienta a população que, se acabar ouvindo esses sinais sonoros,
que procure de onde ele está vindo, primeiramente, né? Não adianta você estar simplesmente ouvindo e começar a se mexer ali, porque às vezes não está na tua via. Mas se ouvir os sinais sonoros, procure de onde ele está vindo, primeiramente. E aí, se vê que tem um caminhão ou uma ambulância atrás do seu veículo, procure entrar na diagonal ali, ou para a esquerda ou para a direita, para tentar abrir o espaço do meio da via para o caminhão, ou para a ambulância, ou para a caminhonete, para passar, para poder fazer o atendimento da ocorrência. Para a gente, cada segundo que a gente perde aqui no nosso deslocamento é muito importante para quem está lá na cena, na ocorrência, né? Eu nunca tive que passar por uma situação de vítima, mas a gente sabe que para a vítima o tempo passa muito mais rápido, né? A dor que ela está sentindo, ela é muito mais amplificada, e a gente procura sempre chegar o mais rápido possível para amenizar essa dor, seja fazendo o transporte dessa vítima para o hospital, seja tirando ela daquela situação de risco o mais rápido possível, para que a gente consiga amenizar o sofrimento daquela pessoa.